Olá, seja bem-vindo ao canal. O astilbe é uma planta perene e muito versátil para locais semi-sombreados. Ele ilumina áreas com pouca luz, com flores que desabrocham do início do verão até o outono, variando em cores do branco ao profundo bordô. As variedades de altibes variam em altura de 30 centímetros a 1,5 m de altura. Esta flor é de fácil cultivo e é muito resistente e de baixa manutenção. O austibe cresce melhor em sombra parcial. Ele pode prosperar em pleno sol, mas precisará de sombra. À tarde, em climas quentes de verão, em plena sombra, a floração será reduzida. O austibe se desenvolve em solo úmido e bem drenado, com pH de 6,0, ligeiramente ácido. Você pode adicionar matéria orgânica para evitar que o solo seque. Se o solo secar, a folhagem pode enrolar e queimar durante o verão quente. Esta planta pode ser cultivada com uma distância de 25 centímetros a 60 centímetros. Os seus aglomerados se espalham rapidamente quando cultivados nas melhores condições e precisam ser divididos a cada 3 a 4 anos para mantê-los dentro do limite. Plante o austibe na primavera ou no outono, mas evite o plantio durante o verão, devido à aversão do austibe ao ressecamento. O austibe pode ser cultivado a partir de sementes, mas pode ser difícil de germinar e levará alguns anos para se obter uma planta vigorosa e bonita. Como o austibe se espalha facilmente, a melhor maneira de obter novos transplantes é dividi-lo. O austibe é uma planta perene, formadora de touceiras com folhas semelhantes à das samambaias e haste de flores altas com flores semelhantes a plumas. As plantas variam em tamanho, de 30 centímetros a 1,5 m de altura. O austibe parece ser melhor cultivado em grupos, e alguns tipos de baixo crescimento são excelentes como cobertura do solo. As flores de cores vivas duram algumas semanas. Alguns jardineiros matam as flores depois disso para manter a cama com uma aparência arrumada, mas as flores mantêm um pouco de cor, mesmo depois de secas nas plantas, e podem ser atraentes por alguns meses por causa de seus caules fortes. O austibe geralmente não precisa de estacas para o seu suporte. Se as variedades altas fracassarem em seu jardim, plante-as mais próximas em grupos para apoiar umas às outras. O austibe deve ser regado profundamente todas as semanas, especialmente durante os períodos de tempo seco do verão. Se secar a folhagem e ela ficar marrom, a planta pode até morrer. No entanto, o austibe não gosta de solos encharcados, portanto deve-se evitar regar em excesso ele. A cada primavera, adicione uma camada de composto de 3 a 6 centímetros de espessura e um fertilizante orgânico balanceado como 10-10-10 para ajudar a estimular o novo crescimento e floração desta planta. Embora o austibe possa ser podado após o desbotamento das suas flores, para uma aparência mais organizada, não é essencial isso, como acontece com qualquer herbácea perene. Corte as plantas de austibes no chão no outono para limpar o canteiro. Isso reduzirá o número de doenças e insetos. Se as plantas secarem e a folhagem enrolar e ficar marrom durante o verão, corte a planta até o solo, regue bem e com sorte ela crescerá novamente para ser atraente para o resto da estação. O austibe se beneficia-se muito de uma cobertura vegetal orgânica adicionada a cada primavera. Como o austibe não gosta de solo seco, uma cobertura pode ajudar a manter a boa umidade do solo, e adicionar matéria orgânica também favorece o solo com o tempo e o bom desenvolvimento desta planta. A cobertura morta também evita o crescimento de ervas daninhas, permitindo que as plantas se preencham-se mais rapidamente o local.
Se você for cultivar o austibe e o resultado desejado for uma faixa de plantas ao longo de um caminho ou no jardim, não é necessário dividi-lo. No entanto, se você quiser mantê-lo contido em um jardim de flores, divida-o após o terceiro ano de crescimento ou quando a planta parecer estar crescendo fora dos seus limites. Na primavera ou no início do outono, desenterre a moita e divida-a em seções de 30 centímetros de diâmetro. Replante em um solo corrigido com composto em um local com condições de luz e solos semelhantes ao da planta-mãe. Mantenha bem regado. O maior problema do austibe é o ressecamento do solo, fazendo com que as folhas e flores se enruguem e morram. Plante ele em um solo bem drenado e mantenha o solo moderadamente úmido, mas não encharcado. Isso é o fundamental. As espécies chinesas de austibes têm melhor tolerância à seca do que as outras espécies. Coelhos e besouros podem mastigar a folhagem jovem do austibes. Duas das principais pragas desta planta são as lesmas e os pulgões, mas elas parecem pouco se importar com austibes. Você também pode usar uma única pluma de austibe como decoração, pois ele é simples e elegante, especialmente quando utilizado como decoração de casa. Embora ele seja resistente em um clima tropical ameno, o austibe é melhor cultivado em climas subtropicais, quando o austibe não é a melhor planta perene para ser cultivado em recipientes pequenos. Mas as suas flores e folhas são excelentes para cortar e ser utilizadas em arranjos florais dentro de casa. Este vídeo foi sobre esta planta de longa duração, mesmo depois dela ser cortada, o austibe.